Opa, opa, fala rapaziadinha, beleza? Mais uma atualização aqui do Vice Online. Lançou essa nova arma que é essa sniper. Então assista esse vídeo até o final, que eu vou estar testando ela pra vocês. Eu vou ganhar ela aqui, vou estar mostrando tudo, beleza? E já deixa seu like no vídeo pra dar aquela forcinha pro draw. E você que é novo, não se esqueça de se inscrever no canal. Galerinha, ativem as notificações do canal pra vocês receberem todos os vídeos do draw em primeira mão. Tamo junto? E olha, estou aqui com 66 mil golds para rodar aqui nos itens exclusivos, nos eventos exclusivos, né? E tentar a sorte aqui e ganhar essa arma, correto? Eu preciso dar 11 giros, que custa 3.490, mas aqui a recompensa garantida, né? A recompensa exclusiva garantida é com 20 giros. Então eu tenho que girar aqui duas vezes, correto? Para ganhar uma dessas skins aqui, ou então a arma aqui. Essa aqui é uma nova sniper, galerinha. Top demais, viu? Parece que ela tem uma boa precisão, né? Que eu tava lendo aqui. E eu acho que as balas dela, a cadência também de disparo é maior. E as munições também são mais, entendeu? Tipo assim, comparado com a sniper, que é só um tiro. A sniper dá muito dano, porém as munições dela são poucas, entendeu? É um tiro e a cadência é pouca também. Então vamos lá, então. Sem enrolação. Olha, tem várias skins aqui bonitas. Tem uma roxinha aqui parecendo neon, né? Ela é cheia de cotorno aqui, né? De neon. Aqui tem uma branquinha, tem uma rosinha que é bonita e tem a arma aqui, correto? Então vamos lá, vamos dar aqui 11 giros, 3.490, toma. Ó, já peguei uma skin branca, mais uma. Não deu, não foi. Ah, 20 aqui, vou girar só uma aqui dessa. Pronto, peguei a arma, nice. Agora eu quero as skins, galerinha, que o draw tem que ter tudo, então vamos lá. O que que eu peguei aqui? Nada. Opa, rosinha. Beleza, tá faltando só duas. É, a roxinha aqui, né? E agora, mais... quantas? 17. Beleza, 17, 18. Olha lá aqui, ó. Tô acompanhando aqui, galera. 18, 19 e 20. Pronto. Ganhei a vermelha. Top, ganhei tudo aqui. Essas motos aqui eu já tenho, né? Esse traje aqui eu também já tenho. E agora, vamos lá pra cidade, correto? Mas antes disso, vamos trocar de roupa, né? Pra usar essa arma, tem que estar com uma roupa adequada. Eu vou aqui na loja. Comprar. É, vestir roupas. Essa aqui, ó. Ó, menino. Meu Deus, o cara já me matou, mano. Meu Deus do céu. Pera aí, vou entrar com meu celular de novo, que eu esqueci de equipar a arma, galerinha. Cadê aqui a arma? Toma! Nossa senhora, olha, ela já veio vermelha aqui, personalizar. Ah, não, tá, aplicou aqui a negócio. Qual que eu vou usar, galera? Tem a branca, tem essa aqui. Ah, mano, a vermelha é mais bonita, né? Então é essa mesmo, viu? Agora eu vou aplicar as munições nela. Ficar bastante munição. Correto? E pronto. Opa, esqueci de aplicar. Esses caras estão me matando aqui, eles vão ver, viu? Vou equipar aqui no lugar da sniper antiga. Que agora é a nova, viu? Agora é a nova. Cadê? Volta, vai tomar. Toma, oh meu Deus do céu. Toma, viu? Ai! Draw assassino profissional aqui na cidade do Vice Online. Ó, é o melhor justiceiro. Ó, oh, meu Deus. Eu sou o melhor justiceiro que essa cidade já viu. Cadê o cara? Cadê o cara me atirando aqui? Cadê ele? Ó ele aqui, galerinha, ó. Meu Deus, mano, a cadência dessa arma. 10 balas, galerinha, a cadência dela. É, fica pegado. Meu Deus do céu, o estilo dela é muito da hora, mano. Bota a cara. Toma, bota a cara, viu, alemão? Bota a cara. Bota a cara, viu, alemão? Bota a cara, viu? Que eu quero ver. Bota a cara. Eu gosto assim, galerinha. Essa arma é boa, viu, mano? Fala, meu brother, beleza? Então aqui, nossa senhora, eu gostei. Galerinha, ela é bem compacta, mano. Olha, ela é bem compacta. Cadê aquele cara que tava mexendo o saco? Cadê? Cadê? Cadê ele? Aí ele tá com o carro lá. Ele tá com o carro blindado. Ele tá com o carro blindado, mano. Ele tá com o carro blindado. Será que eu vou atrás dele? É claro que eu vou. Claro que eu vou. Bora atrás dele.
Ô, irmão, você vai me atropelar mesmo? Bora então. Pegar o carro aqui, meu. Bora. Meu Deus do céu. Esse aqui é um tanque de guerra. Toma, viu? Toma. Esse cara quer me matar, galerinha. Esse cara quer me matar, meu Deus. Sai do carro. Cadê minha arma? Toma, boa, viu? Quem que tá me atacando, hein, irmão? Você tá doido? Você tá doido? Você tá doido? Tá doido? Quem que tá me... Toma. Quem tá atacando aqui? Toma. Ó os caras aqui, ó os caras aqui, galerinha. Ó os caras aqui. Essa arma é muito boa, galerinha. Essa arma é muito boa, ela é muito rápida, mano. Matou todo mundo. Drão, assassino. Aqui na... mandando na cidade. Aí, aí. Essa arma é boa, viu, mano. É, eu não sei que tava me atacando. Toma, viu. Mano, que arma forte, galerinha. E ela tira bala pra caramba. Ela tira bala muito rápido, velho. Toma. Olha lá, ó. Toma, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, mano. Que arma rápida, velho. É o assassino do momento. Olha lá o cara lá. Ela fala assim, mano, a cadência dela é muito boa, galera. Igual eu falei pra vocês no início do vídeo, mano. Nem imaginei que seria, velho. A cadência dela é muito rápida, velho. Ela tira muita bala. Ó, pra você ver. É muita bala, mano. Olha lá, os caras já tá tudo atirando em mim, já. Cadê? Cadê? Olha lá, ó. Mas ela tem pouca munição também, galerinha. 10 munição vai embora rapidinho. Você tem que ter o controle, entendeu? Ó lá, ó. Dominei a cidade. E ela, galerinha, e ela é de longa distância, mano. Os caras, quando... Tipo assim, os caras não conseguem nem abrir. Nem abrir o campo de visão, né? Pra me acertar. Ai. Que top, hein, mano. Ó lá, ó. Ela dá muito dano, velho. Mas você tem que ser bom de mira também, viu, galerinha? Tem que saber posicionar a mira. Cadê os caras? Não tô conseguindo nem ver. Olha ali. Vixe, tem que acertar a cabeça, mano. Descobri um negócio dela. Aí, morri, tá vendo? O cara conseguiu chegar perto. O cara conseguiu chegar perto ali de mim. Mas é assim mesmo. Bora, cadê? Meu Deus, tem muita munição dela. Aí, o cara com dozinha lá. Ele acha que ele vai conseguir alguma coisa. Nessa distância aí, meu parceiro. Essa dozinha. Bota a cara. Ai, ai. Aqui já é zona de risco. Deixa eu acertar a cabeça dele rápido. Nice! Toma. Ai, mano, eu tô fazendo a limpa, mano. E é difícil, viu, mano? É difícil, tipo assim, que o cara vai nascendo nas costas, vai nascendo... Ó, oh, meu Deus, tá muito perto, mano. Pronto, viu? Toma. Você deve tá puto, viu? Mano, é muito forte essa arma, mano. Cadê os caras? Logo, tem que matar ele. Você viu eles falando? Você viu o cara falando? Tem que matar ele logo. Ai. Pronto, mano, é um tiro só, mano. Se o cara não tá com colete... Ai, ferrou. Toma. Filha da puta. Ah! Posso entrar? Você não aguenta não, irmão. Você não aguenta não, irmão. Ah, não. Não. Você tá lascado, você tá lascado. Eu vou, galerinha, eu vou empirrar vocês com essa arma, galera. Eu não vou nem usar outra arma, não. Meu Deus, mano. Aquele cara vai me pegar, aquele cara vai me pegar. Socorro, socorro. Meu Deus. Pronto, o Tico Zoltava. Tico Zoltava. O cara tá me xingando aqui tudo já, galerinha. Tá doido, mano. Venha. Meu Deus, mano. Ai, eu sou muito bom, mano.
Ai, eu sou muito bom. Cadê os caras? Os caras nem tá mais aqui, velho. Ai, oh, imagina você em cima de um prédio com arma dessa, mano. Você faz um estrago doido, velho. Você faz um estrago doido. Cadê aquele cara aí que me atropelou, mano? Mas o problema é que não dá pra explodir o carro dentro daqui. Ah, dava. Mano, o bom é a distância, galerinha. Você consegue pegar o cara de muito longe, mano. Aqui, ó. Eles aqui, ó. Ó! Oh! Volta aqui, rapaz. Volta aqui. Olha ele ali, galerinha. Vai. Meu Deus, carrega. Meu Deus, carrega. Ó! Oh! Não me xinga não, irmão. Não me xinga não, irmão. Ah, é? Ah, é? Não me xinga não, rapaz. Eu tenho que pegar aquele cara do carro rampa. Viu? Cadê a arma? Mano. Aqui, ó. Ó o cara do carro rampa aqui, galerinha. Vou pegar esse cara aqui. Você tá lascado, irmão. Você tá lascado, irmão. Só aceita, viu? Você tá lascado, viu? Você vai ver o que eu vou fazer com você. Você vai ver. Você vai ver o que eu vou fazer com você. Opa! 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 Pera aí que você vai ver, então. Pera aí que você vai ver, então. Não, você vai ver que você vai ver o que eu vou fazer com você, viu, rapaz? Você vai ver o que eu vou fazer com você, viu? Você vai ver. Eu quero ver se ele é homem, galerinha. E deixar no modo passivo. Quem vai ver o que eu vou fazer com ele, viu? Vocês já sabem, né? Ah! Eu vou acabar com todo mundo agora, mano. Eu tô estressado com esses caras, mano. É uma barulheira no meu ouvido. Ah, é? Cadê? Ele vai vir atrás de mim de novo. Eu vou mostrar pra eles quem é que manda na situação aqui, viu? Cadê? Venha. Venha aí, agora sim. Isso. Isso. Você acha que eu não sei, que eu não tenho isso aqui também, não, irmão? Ó, minha mochila jata, galerinha. Minha mochila jata tá quebrando, meu Deus. Conserta. É isto. Cadê aquele cara do carro rampa, mano? Cadê aquele cara do carro rampa, mano? Cadê aquele cara do carro rampa? Cadê? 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 Que eu bato. Calma, calma. Agora o drone tá em uma guerra, galerinha. Meu Deus do céu, sobe? Meu Deus! Tava subindo. Ai, mano, esses caras vai, mano, esses caras vai arrepender. Eles vão arrepender, galerinha. Eles vão arrepender. Eles vão arrepender de ter mexido com o draw. Viu? Cadê? Calma. Mano, eu tirei minhas armas aqui, mano. Eu tô com qual arma aqui? Aqui, eu tô com a AK, bora. Eu vou acabar com aquele cara ali, que ele vai ver. Eu não vou deixar ele nem respirar, mano. Cadê o cara da mochila jato? Ele tá aqui, galerinha. Ele tá aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Ele tá usando colete. Pera aí, deixa eu pegar uma distância melhor pra dele. Calma, droga. Esses caras de helicóptero é chato, viu, mano? Barulho doido. Boa, boa. Vai, vai, droga. Vai, droga. Vai, droga. Vai. Meu Deus, mano. Boa, vai, Drone, vai, Drone. Ele tá usando kit toda hora, galerinha. Meu Deus, mano. Nossa, bora, vai, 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 Drone, vai, Drone. Mano, aqui é guerra aérea, galerinha. É guerra aérea. Sobe mais, sobe mais, sobe mais. É isto. Boa, galerinha. Aqui quem manda é eu, rapaz. Quem manda no espaço aéreo sou eu. Viu? Boa, ele me acertou, será? Calma, Draw. Aqui, ó. Cadê ele? Cadê ele? Aqui, agora sim, essa arma aqui eu aguento pegar ele, viu? Então desce, desce, desce. Cadê ele? Ele tá sobrevoando aqui. Tem um monte de bolo, um monte de gente aqui, velho. Aqui, ele aqui, ó. Ele aqui, ó. Outro.
mano. Então beleza, você vai ver então. Ele tá desesperado, galerinha. Ele tá desesperado, galerinha. Pode usar, viu? Pode usar. Ele tá desesperado, galerinha. Ele tá desesperado. Hoje, atirar ele não consegue, galerinha. Atirar ele não consegue. Olha lá, ó. Meu Deus, mano, ele usa muita coisa, galerinha. Fugiu? Tá fugindo? Isso mesmo, viu, rapaz? Isso mesmo, viu? Isso mesmo. Foge. Foge, que eu vou te pegar, viu? Ele tá fugindo, galerinha, ele tá fugindo. Ele fugiu, galerinha, ele fugiu, não aguentou, não. Ele tava desesperado, mano. Galerinha, ele tá fugindo muito, galerinha. Ele tá fugindo muito, não é corajoso de vir encarar, não. Ele não é corajoso de vir encarar, não. Ah, eu tô perdendo a paciência já, mano, olha. Só sabe correr, velho. Só sabe correr, eu tô aqui atrás dele, galerinha. Eu tô aqui atrás dele. Já tem um tempão já. Ele não tem coragem. Deixa eu ver, será se eu mandar mensagem ele vem? Será se eu mandar mensagem ele vem atrás? Vou mandar mensagem aqui pra ele. Olha lá, vou ameaçar ele. Vou ameaçar ele aqui, agora ele parou. E aí, irmão, cansou de fugir? Cansou de fugir? Cansou de fugir? Você só sabe fugir. Encarar que é bom, você não aguenta, né? Encara então. Encara. Encara então, encara então, rapaz. Você só sabe fugir, rapaz. Você só sabe fugir, então bora então. Encara então, encara então. Bora na trocação que você não aguenta. Na trocação você não aguenta. Você só sabe fugir. Bora. Bora, bora. Bora, bora. Só sabe ficar no modo passivo, rapaz. Você é muito é frouxo. Você sabia que você é muito é frouxo. Você é muito é frouxo, você só sabe ficar no modo passivo. E galera. Não consegue não, mano. Não consegue não? Que cara, caramba, que cara de... O cara tá me estressando. Não consegue não, mano. Meu Deus, mano, o cara tem... O cara... Ele não explode não, galera. Meu Deus. Bora, mano, bora, mano, bora. Explode, drone. Meu Deus, mano. Esse carro não explode, galera. Mas sabe o que eu vou fazer, mano? Sabe o que eu vou fazer aqui, galerinha, ó? Eu vou matar ele, mano. Oxe, o carro não explode? Consegue não, mano. Meu Deus. Mano, o carro não explode! Ele vai gastar também 50 kits, galerinha. Ele vai gastar 50 kits nesse carro. Ô, oh, me ajuda a explodir esse carro aqui, brother. Você tem bazuca? Você tem bazuca? Bora, bora! Não, só vale um, aí é... Não vem chorar não, rapaz. Não vem chorar não. Cada um faz o que quer. Caso não, caso. Me ajuda a explodir aí, galera. Me ajuda a explodir aí. Me ajuda a explodir aí, galera. Não corre não, viu? Não corre não. Não corre não, rapaz. Não corre não. Explora, estoura, estoura. Vai, vai, estoura. Estoura, vai. Estoura! Estoura com bazuca, galera! Bazuca! Ah, ele tá correndo! Ele tá correndo! Bora, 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 bora! Bora, bora, bora! Bora. Correu, correu! Ele tá correndo, galera! Ele tem que correr mesmo! Tem que correr mesmo! Bora, bora, bora! Vai, vai! Ele tá voltando, ele tá voltando! Bazucada, bazucada!
Bosta, mano. Bosta, mano! Meu Deus, mano. Eu tenho que explodir esse carro, galerinha. Nem... Oh, nem que seja a última coisa que eu faça. Ou, nossa, tem que chegar junto na bazucada, tá ligado? Porque não vai dar pra destruir, não. Ele tá consertando o carro toda hora, mano. Meu Deus, mano. Tá virando ele aí, pô. Isso. Boa garoto. Boa, agora eu quero ver, viu? Agora você sai daqui pro bem ou pro mal, rapaz. Você sai pro bem ou pro mal agora, viu? Quem tá atirando em mim aqui, mano? Meu Deus, mano, os caras atirando em mim tudo, velho. Caralho, de cara aqui. Se lascar, moleque. Pra que você tá atirando em mim aqui em mim, rapaz? Bora que eu vou explodir esse carro aqui ainda, viu? Vai, nice! Boa, garotos. Boa. Vai, cadê ele? Pega, rapaz, pega. Vai, rapaz, nós explodimos, rapaz, viu? Eu falei, eu não desisto não, rapaz. Deixou o quê, rapaz? Deixou o quê? A tropinha que ajudou, tamo junto, viu? Tamo juntos, cara. Então é isso, galerinha. Consegui explodir o carro do cara. Eu falei que eu ia conseguir, mano. Eu não desisto não, viu? Olha, o vídeo já ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, compartilhe com seus amigos. E não se esqueça de se inscrever no canal. Tamo junto. Um abração do Draw e até a próxima. Valeu!